Oi, paixão, tudo bem com vocês, rapaziada? Espero que sim. Rapaziada, é o seguinte, antes desse vídeo começar, já peço que todos vocês deixem um like no vídeo e se inscrevam no canal aí rumo a 20 mil inscritos, de boa. Tô trazendo hoje para vocês mais um WhatsApp imune secundário, tranquilo, rapaziada? Também espero que vocês me ajudem aí, rapidão, rapaziada, nessa meta aqui, tá ligado? De 20 mil inscritos. Então já chego pedindo para vocês comentarem a hashtag 20k, de boa. Quem comentar a hashtag 20k, eu vou dar um coraçãozinho nos comentários, tranquilo, rapaziada? Tô trazendo aqui hoje para vocês este WhatsApp imune secundário Falendal, beleza, rapaziada? O zap tá completo, 100% imune a tudo. Cheio de personalizações e para-guerras. De boa, rapaziada. Então, mano, sem enrolações, eu vou mostrar aqui pra vocês configurações. Ajuda, tá aqui a base dele, tá ligado, rapaziada? Padrão, tranquilidade. Aqui tem as privacy, tá ligado? Privacidade aí, GB. Padrão, totalmente funcionando aí pra vocês. De boa, rapaziada. Vou aumentar aqui o volume aqui. Tem aqui o lançamento do Tissu Falindal, tá ligado? O WhatsApp, ele tá com uma função exclusiva, que é essa aqui, ó. Vou mostrar aqui pra vocês, ó. Pega a visão. WhatsApp com reverse, contato e selecionar todas as mensagens, tá ligado? Que consiste em, tipo assim, eu vou rajar aqui, 41 no caso, eu vou selecionar aqui 5 travas. Aí eu vou subir aqui, vou clicar nesse botão e vai selecionar tudo automaticamente, tá ligado? Vou rajar aqui pra vocês, rapaziada, 8 travas de contato, se ligou? 8 travas de contato. Vocês podem ver aqui, ó. Vou esperar aqui as travas caírem. Eu não tô com a minha net, tá ligado, rapaziada? Tô usando aqui a net da minha irmã. É um pouco inferior à minha, tá ligado, rapaziada? Mas que a minha net tá caindo pra caraca, mano. Não para de chover, tá ligado? Tô cheio de ódio já. Tô boladão. Papo reto mesmo, mano. Chuva, tá ligado, rapaziada? Enfim. Só vocês baixarem aí, vocês vão ver que a rajada tá muito boa, tá ligado, rapaziada? Tipo assim, a rajada desse WhatsApp imune secundário tá muito boa. Porém, como eu não tô na minha net, vai estar muito lento. Isso me deixa muito chateado, tá ligado? Mas enfim. Melhor mostrar aqui pra vocês a rajada do que eu não mostrar, tá ligado? Aqui, como eu disse, é as privacidade de padrão, tá ligado? Aqui tem imunidade, rapaziada. Anular de V2. Anular totalmente Jits. Pay Method. Aqui é um botão que você mata qualquer alvo com apenas uma mensagem, ou texto, ou figurinha, se ligou? Flood.js funcionando, mencionar todos os grupos. Apagar status, imortal home, economia de bateria, aumentar desempenho, conversas parcialmente carregadas, resolver out of memória, injetar 41 contato, múltiplos contatos não suportado, contato reverso, ele reenvia uma vez para cada contato recebido, e contato reverso 8, no caso reenvia 8x cada contato recebido, tá ligado? Tem que selecionar tudo, que é aquelas funções exclusivas que eu citei no início do vídeo. Selecionar texto, texto de contato, contato, apenas o que está na tela, tá ligado, rapaziada? Enfim, personalização, ativar música na home, efeito de transição, eu uso fade, tá ligado? Você pode usar qual que você quiser, a sua preferência. Mostrar toques, estilo de configuração de profile de home e de role. Tela inicial, separar grupo de chat, escolher o nome do WhatsApp, que você pode colocar qualquer nome que você quiser. Vou colocar tipo Todd. Sei lá, vou colocar, tá, não, vou colocar aqui, tipo, mano, como esse WhatsApp aqui é focado naquela música lá do X-Tentacion, que é o Falindal, vou colocar, tipo, XXX-Tentacion, tá ligado? Vai ficar bem lindão mesmo, vai combinar aí com a cor do WhatsApp, enfim. Temos aqui separar grupo de chat, cor da animação na fatura home, escolher nome da priva, se eu coloquei aqui Hip X, tá ligado, rapaziada? Só foto na bolha, cor na bolha direita, bolha esquerda e bolha das figurinhas, tá ligado? Bora voltar aqui, mano. Temos aqui, ó. Vamos ver como ficou. Olha, mano. Ficou muito lindo, rapaziada. Aqui em cima, ó. XXXTentacion. Ficou brabo, rapaziada. Privacidade. Olha, limpeza. Limpar Android 10 menos, tá ligado? E limpar Android 11 superior. Fechou, meu? Fechou? Fechou? Fechou, rapaziada? Fechou? Tem aqui também limpar database, rapaziada. Eu uso o HDB, tá aqui embaixo. E esse job aqui é pra tirar o erro e corrigir erro de SQL. No caso, crash, tá ligado? Backup e restauração tá funcionando normalmente, fechou? E aqui tá os créditos pro Tissu e pro Madruga. Que é o mano aí que sempre faz o zap do Tissu, beleza, mano? Então passa lá, se inscreve no canal do Madruga e é aquele pique, beleza? Aí o It's Madruga. E aqui o canal do Tissu, Tissu Del Valle, tá ligado, rapaziada? Sempre trazendo amigos melhores e mais lindos WhatsApp modificado. De boa, rapaziada. E é isso, mano.
Eu vou mostrar aqui pra vocês. Tem uns caras que pedem. Todd, fala pra mim qual que é a tua fonte, qual que é o teu tema. Mano, vou deixar essa fonte aqui privada, mano, tá ligado? Porque, mano, eu procurei demais essa fonte, eu não achei, tá ligado? Mas vou deixar aí meus temas pra vocês verem, tá ligado, rapaziada? E tem esse aqui, eu já usei aqui em vídeo, o Pelveiro, Albeiro. Esse aqui é da hora também, esse aqui é o padrão. Ele é lindinho também. Esse Kofi aqui também é da hora, tá ligado? Eu gosto dele, gosto daquela parte aqui de cima dele aqui, ó. Achei lá bem clean. Esse aqui que eu tava usando também do Poco X3, tá ligado? E o Poco 2.0 também. As minhas fontes eu vou deixar privado, tá ligado? Se vocês quiserem, eu posso trazer um vídeo específico mostrando aí minhas fontes. Inclusive essa fonte aqui que eu tô usando no momento, que eu, mano, pelo amor de Deus, eu cacei essa fonte que nem um filho da mãe. Mas eu não achei a fonte, achei com um amigo meu, tá ligado? Que tem uma fonte aí privada, ele que me mandou ela, tá ligado? O nomezinho dela pra mim colocar, mano. Eu me fucei atrás dessa fonte, mas eu não achei, tá ligado? Mas se esse vídeo aqui, mano, bater 150 likes, eu trago aí pra vocês essa fonte num vídeo específico, ou trago aí num vídeo de WhatsApp imune secundário no final aqui, como eu tô trazendo, beleza, rapaziada? Então é isso, mano. Espero que vocês tenham gostado aí desse WhatsApp imune secundário. Tamo junto, rapaziada. Até o próximo vídeo. Fui. Amo todos vocês. Tamo junto. Até o próximo vídeo. Valeu, valeu. E é isso, rapaziada. Espero que vocês tenham gostado desse WhatsApp imune secundário. Tamo junto. Até o próximo vídeo. Fui.